الحمد لله. Botari primeiro agradece no solo temos, portanto existência Partido Democrático da República de Timor Husi 2004 na bem marcado os fundadores são o Sr. Gabriel Fernandes, o Sr. Osório Moleque, o Sr. Fernando Durego, o Tan Ema Lobo Kida, na bem o Sr. Nenia Visão, o Sr. Comitimento, o Sr. Espírito de patriotismo no nacionalismo, como durante 24 anos se iremos dedicar a Sr. Nenian for apoio para a luta de libertação nacional, Liu Husi, Organização da Resistência, Comando Libertação Malveira 2000. Também da Némaca, era o Kundasikan, lá corre lá com sentido de pertença à luta e da Né, a tua história da Bele Lacon, Sira, e a iniciativa para depois iniciar no Hari Partido Democrático da República de Timor, PDRT, e 2004, no legaliza o Tribunal de Recursos em 2005 e nós registrado em Agenda das Nações Unidas. Portanto, PDRT, nesse partido político e temos em Raida, né, consegue concorrer em eleição geral da Latolo seguido, em 2005, na Laomessa, 2007 na Laomessa, com eleitorados. Eleitores no Bemaca, for votos de confiança, vai repartir o Idané e a eleição geral 2007 por volta 9 mil e tal. Portanto, mais feliz 2012, PDRT na FATIM, compete e a eleição geral, mas vê lá ultrapassa e lá a barreira, lá retam assento parlamentar. No NEI 2017, Partido Democrático da República de Timor, lá lá com uma esperança, Hamrik Meti na Fatim, consegue Hamutu com o Bloco Unidade Popular, BUP, liderado o saudoso Cecílio Camino. Portanto, o Renová Partido Idanemos concorre, mas lá consegue o Bloco Unidade Popular, lá consegue retan assento parlamentar, no NEI concorre a eleição geral. Eles são antecipados em 2018, lá conseguem na FATI, no ano 2019, também a existência, partido do Necleur Tertebes, não é nem lá correr lá com nem sentido de responsabilidade, para nem eleitoral do Sira, para nem visão, não missão de para o povo no Raida, né? Então, nem ralo política ainda, ou isso é ato ralo reestruturação total, para estrutura Partido Democrático da República de Timor-Leste. No ano 2020, consegue ita halo reestruturação no relau mai to ohin loron ita hetan recurso barak, recurso na BMK qualificado e hetan presidente de Akida maka ohin loron Partido Democrático da República de Timor marca conferência para a rua e a salão na linha Sena e Caicoli. Na BMK a conferência refere e a conferencionista Sira Hili não foi confiança absoluta para o Sr. Agostinho Gomes para a Tosai Hanesan, presidente do partido, onde halau programa na política, plano estratégia partido Nenê, onde batou e ora matam o Congresso Nacional. Hoje em dia temos um encontro alargado, um encontro no bem, mas com uma classificação importante de TVs, portanto, há um reajustamento da estrutura orgânica nacional, no bem, mas hoje em dia há um ida no bem, mas é uma ceia, ita na fati mantém, ida no bem, mas cari recursos no bem, mas lá ia, ita há uma substituição e a estrutura orgânica partido nenhuma,
e mostrar esse órgão na bem marca tutela e estrutura orgânica partido nenhum, né? Marca nesse órgão feto a metal naran clivor feto perderte e é mos KZP clivor juventude perderte a minha organização mobilização da massas e é mos centro estudo estratégico vai usar tudo ele acumula no produz recurso humano não bem mais qualificado prepara para o ensaio dele cair um cum e mos e hatan órgão ida quando vá o ensaio a tudo ele haré quando vá parte empresário união também da mesma com encontro alargar ainda né o objetivo não bem importante para falar ajustamento da estrutura nacional por ir prepara o congresso nacional não bem lá que então partido se realiza. Bem, a nossa partido político necessita de Timor-Leste e a vontade e a comitimento e a esperança que está perderteira o lucro que a nossa não perderteira agora. Portanto, perderteira o lucro sem menos recurso humano, recurso financeiro não vem mais limite até teves, mas vem qual é o perderteira agora, não vem mais o nenhum recurso humano não vem mais qualificar, e recurso financeiro não vemos retan apoio uma casa, ou se empresário Timor Leste novo queira, não vem mais tal ação para o ensaio do projeto a partir do nevoibato concorre à eleição parlamentar, não vem ter esperança e ter fiará que a PNRT tem que hacar barreira, ler o esporte. Pronto, compete o partido Siracelo. A tudo unia, tu valoriza, tu valores, democracia e raída, né? A nesse partido, não vem, e é passado. Mesmo que nem ela hacar barreira, mas vem tempo toona, e a eleição 2023, PNRT pronto para tu concorrer, e PNRT e o comitimento que tem que hacar barreira. Afirmação do secretário-geral do partido PDRT, ele reafirma que o PDRT da ULU, lá nesse PDRT da agora também está preparado a competir e a eleição parlamentar também está e a tiana ormata se realiza e a tiana oi, que está a partido refere a um reajustão na minha estrutura, também está garante, mas que reconhece a situação vira como que leva. La ultrapassa, mas tinha né, partido garante que a taxa saia nessa nossa alternativa e nós competimos ao partido Siracelo. Quando se reafirma na carta que nesse partido político existe, não garante. Descobrir o Baracba e também ser na fase na companhia reportada nesse mundo, hoje não continua a atualizar informação, a atualidade e a relar e também ser. Descobrir o Baracba e também ser mais.